Theoretic. Ela é agridoce, cheira. From the beginning. No. Quem é essa menina que não me quer amar? Quem é essa menina que parece amar? Ela é uma filha, prefere estar sozinha. Não quer maravilha. Ela já é uma maravilha. Ela é agridoce, cheira. Tulipas, e tamara que alguém plantou e eu quero comer. Ela é hilariante, não quer amar, só quer viver. Ela tem curvas, mas desenhadas que guitarras. Ela é mais lisa que folhas novas. Ela tem uns lábios doces que me fazem subir. Só isso. Muito verdade. Eu percebi tudo, todas as palavras.